Era começar para felicitar com o clube na sua totalidade, com um esforço, 5 anos largo acaba, e um tópico muito importante, e agradecendo também o private sector, porque isso aqui é uma bonita combinação, onde pode ser dado o custo, mas também de governo. O futuro não está querendo que o governo tudo o custo, a vida está começando a terminar com o governo, ao contrário, o governo tem, em princípio, somente para sustentar. Então, é sempre great para o WAC, porque tem uma boa cooperação na comunidade. E não está conta só conta, está a cooperação também de outra instância, né? Entre outras também de SVB. Então, está muito contente que o SVB também está a aportar a totalidade aqui. E de como o ídolo está importante, também explica acaba, o ídolo está um de bom sensor no botim. E um dia importante, né, by the way. Então, agora vou perder, então agora vou também sim apreciar de como é importante. Nós temos falta de conscientização do povo? Sim, falta. Mas aqui é recorte ainda, aunque que não está sendo esforço, vou trabalhar com o perigo na EFO ainda. Vou trabalhar com o autor do Corão, com o Voral e Robin, com a música está sendo dura, com 5 autos depois ainda está temendo junto com ele. Não está com o telefone em dia, a gente agora com plugs, airplugs, música sumamente duro e danhando no ouvido. E o PIB é parte lamentável, da realidade, que no momento, na idade young, não está sentindo ainda, mas na grande, vou também sentir. Minha pessoa, entra junto com meu homem em um cement block em bedrive. Começou um negócio de família de tempo e tempo em tatinar. Tatin bonsai de airplugs na para cuidar do ouvido, já está bate block e. Bueno, mas não fazia, mas era de meu tempo livre, como vacância work. E até as 2 dias acaba e me tem um duelo que o trabalho do feito, o que não tem. Então, se você começa a partir para o aqui, dado momento, me tem um zoom out, me não consigo em uma conversação. Isso é a realidade. E me tem 50 anos. E é picada que tem roupa e renda que tem nele. A geração que não está tendo concentração, que não está sabendo o que é perigo não está. Well, está chamado, é importante para onde é que é mais produto possível e para o acto de um guia, para um especialista e, eventualmente, se me esteve a usar um aparato para ajudar a escutar o meu.